Antes, hein? Quantum Break. Tem razão. Precisamos manter o plano original. Acabaram de tirar isso do vídeo de segurança. Meu Deus, é ela. O Will criou um jeito de parar a ruptura. Vamos viajar ao passado para recuperá-la. Você pode nos ajudar a ir mais rápido. Uma mulher chegou perto e disse que vinha do futuro. Jack, aquela mulher... Era você. É isso. Ei, espera, espera! Cadê ela? Não tive escolha. Beth, o que aconteceu? Eu não estou errado. Você não pode. Não! Então, o que fez depois daquilo? Não foi pessoal? Não. Senhor, tudo bem com você? Você tá a serviço de quem? O tempo estava com defeito, andando sem sincronia. A cidade estava um verdadeiro caos. O fim do tempo se aproximava. E achava que conseguiria resolver tudo. A solução estava no prédio da Monarch. A medida de resposta. O RCC, como a Monarch sabia. Os segredos do protocolo salva-vidas. O plano de sobrevivência. Mas parece que isso não importava pra você. Eu tinha um plano melhor. Então tá.
aqui, ó. Afinal, esse aqui é só o maior prédio de Riverport.
Você veio pelo RCC, né? A medida de resposta. Você tem sorte, porque o Serene acabou de sair do prédio. Estamos em isolamento, mas a boa notícia é que eu conheço esse sistema todo e posso abrir as portas pra você, todas elas. Que fofo. Você precisa chegar no escritório do Serene. Ele tem acesso direto ao RCC, combinado? Senhor Hatch? Achei que... Disseram que você estava morto. Eles são bem confusos com várias coisas. Tem um trabalho para você. Mas você... Quer dizer... Não sei se eu devia... Você continua trabalhando para mim. Sim, é claro. Como eu preferi, Sr. Hatch. Bem-vindos à sede internacional da Monarch Solutions. Este edifício de última geração ficou famoso no mundo inteiro por sua arquitetura exclusiva e sua presença marcante no horizonte de Riverport. Ao incorporar um nível inigualável de automatização, um design preparado com conforto e segurança e uma pegada de carbono inexistente, esse prédio oferece um ambiente de trabalho seguro e sustentável para o meio ambiente a milhares de funcionários da Monarch. Monarch Solutions. Só pensamos no futuro. Pegada de carbono inexistente. É, e uma pilha de civis mortos. Bem-vindos à sede internacional da Monarch Solutions. Este edifício de última geração ficou famoso no mundo inteiro por sua arquitetura exclusiva e sua presença marcante no horizonte de Riverport. Ao incorporar um nível inigualável de automatização, um design preparado com conforto e uma pegada de carbono inexistente, esse prédio oferece... O coitado não fazia nem ideia do acidente de trem. Tomara que ele não tenha um infarto para o tempo normalizar. Só pensamos no futuro. Legal. O escritório do Paul.
vou chegar no escritório do Paul. De entender o que está acontecendo. Deve dar medo. Eu estava chegando perto da medida de resposta. O Paul sempre teve o elemento necessário para consertar a ruptura, só que ele não percebeu. Não era uma questão de perceber ou não. Ele acreditava que era impossível consertar a ruptura. É por isso que ele usou a medida de resposta para criar o protocolo salva-vidas. Droga.
Eles morreram combatendo uma coisa que vive fora do tempo. Foi por isso que o nosso programa de armamentos foi construído. O Serene sabia que eles viriam. As armas não estavam resolvendo nada. Deixa que eu cuido disso. É só que não tenho certeza mesmo de que tudo bem. Não daria pra ver com alguém? Preciso ver seu endereço residencial. Não! Não, sim. Eu faço. É bom que seja verdade. Mas, senhor Hatch, quer dizer, se eu desativar o sistema de proteção contra lapsos, isso não vai... Se o tempo parar de novo, o edifício será... Deixa que eu cuido disso. É só que não tenho certeza mesmo de que tudo bem. Não daria pra ver com alguém? Preciso ver seu endereço residencial. Não! Não, senhor. Eu faço. É bom que seja verdade. Mas, senhor Hatch, quer dizer, se eu desativar o sistema de proteção contra lapsos, isso não vai... Se o tempo parar de novo, o edifício será... Deixa que eu cuido disso. É só que não tenho certeza mesmo de que tudo bem. Não daria pra ver com alguém? Preciso ver seu endereço residencial. Não! Não, senhor. Eu faço. É bom que seja verdade. Oi, cara. Você tá aí? Fiquei preso aqui fora. É. Eu vou abrir essa porta pra você. Peraí. Toma cuidado, tem um monte de meliante assustado e agressivo do outro lado. Pronto. Vê se não acaba assassinado. Aquela coisa na ponte. Caralho, o que é aquilo? Você me pegou. Mas eu já vi um daqueles antes. Um cara que era chamado de Dr. Kim. Eu não sei se ele foi infectado por uma enxaqueca radioativa ou algo assim, mas nunca mais eu quero dar de cara com aquilo. Valeu. Fique.
hora de lançar.
chegar à medida de resposta. A Monarch tinha jogado a cidade inteira contra eles. Usaram ameaças e violência para tentar eliminar qualquer prova das ações deles. Não estava dando certo. A doutora Amaral era essencial para a sobrevivência do Paul. Então por que ela foi assassinada? O Serene achava que ela estava conspirando contra ele, que queria a morte dele. Quem fez ele pensar isso?
preciso acessar aquela passarela. Tá, sem problema. Só um segundo. Ah, melhor ficar de olho, Joyce. Acho que aquele negócio lá não sumiu. Tudo bem, pode ir. A Monarch estava perdida. O Império do Paul estava indo por água abaixo ao meu redor. Eu nunca tinha visto nada do tipo. Mas o Paul já. Era por isso que ele tinha se preparado durante tantos anos. Ele não se saiu muito bem. Tenho certeza que eles nem encostaram nessa coisa.